E nesse momento mais doce do nosso programa, a chefe Léo ensina a gente a fazer um bolo de coco nevado. Gostou? Tá bonito, hein? Tá chique demais, chefe. Doce, doce como mel. A vida é um doce. A vida é um doce. Vida e mel. Não é, Biane? Coisa boa. Foi boa. Foi boa, foi boa. Foi boa. Quer o Márcio que tá aí? Márcio e suas versões. É. Adoro uma Será versão. Será que ele vai ter uma dessa? Obrigada, do doce, hein? Doce, a vida é um Obrigada, doce, hein? Vida e mel. Ah, com certeza vai ter em Bossa Nova. Em Bossa Nova? Certeza que ele vai achar aí. Um sambô da vida que cantou. Certeza. Certeza, certeza. Pode procurar aí, Márcio, você vai achar. Então vamos para os ingredientes enquanto você procura. Para Boa. A massa do bolo, 12 claras de ovos, 190 gramas ou uma xícara de açúcar refinado, suco de um limão, uma pitada de sal, 140 gramas ou uma xícara e meia de farinha de trigo, 95 gramas ou uma xícara de açúcar refinado, 140 gramas ou um pacote e meio de coco seco. Isso está mais ou menos 100 gramas um pacotinho, né? Mais ou menos um pacote e meio. É. Creme de coco, 200 ml ou uma garrafinha de leite de coco, 200 ml ou uma caixinha de creme de leite, 100 gramas ou meia xícara de açúcar refinado, uma pitada de sal, 25 gramas ou uma colher de sopa de manteiga sem sal, 30 gramas ou um quarto de xícara de amido de milho, 2 ovos e 200 ml ou uma xícara de creme de leite batido. É isso aí. E para o coulis de framboesa, 200 gramas ou 2 xícaras de framboesa e 20 gramas ou 1 quarto de xícara de açúcar de confeiteiro, receitinha no Instagram. Coulis é só bater no liquidificador com açúcar de confeiteiro. E pronto. Simples assim, não precisa levar em fogo nada. Dá essa maravilha, a gente chama de molho de frutas vermelhas. Parece mesmo. Não é? Fica legal, né? Então não precisa de nada, não precisa de liga, não precisa de amido, nada. Nada. Bateu a fruta fresca, não tem problema, com açúcar de confeiteiro, dá esse resultado aí. E pronto. Beleza? Facinho, Arthur. Beleza. Bom, vamos fazer então a base, tá? Foi o que eu falei, ela parece uma daquase, que é uma, que é uma massinha bem fininha, bem gostosa, fofinha, né? Com sabor de coco, fácil de fazer, que vocês vão adorar. Primeiro de tudo, a gente vai bater clara em neve, por isso que é um bolo nevado, vai bastante clara. Vai bater essa bastante clara em neve, bastante tá neve, bastante neve na clara, exatamente isso. Um beijo pra minha filhinha Clara, que está nos assistindo aí. A única tela que é permitida é o Santa Receita, viu, Bia? Ah, é? É, ué. Mas que bom, né? Tem que ouvir o papai, ué, é, afinal de contas, bom, não é verdade? Que bom. Ó, vai bater essa clara aqui e vai dar essa boa quantidade de clara em neve, tá? Um detalhe importante, a gente não tá fazendo só clara em neve, a gente tá fazendo um merengue. Tá. Então a gente bate a clara, tá? Vai estar bem explicadinho pra vocês, a gente vai bater essa clara. Quando ela formar o pico, você vai colocando açúcar aos poucos enquanto vai batendo, tá bom? Então, ó, detalhe, bateu a clara, vai colocando açúcar aos poucos enquanto vai batendo. Aí vai dar este resultado. Você percebe que ela tem um brilho, o que dá esse brilho é o açúcar, tá? Então eu já fiz essa etapa, tá bom? Ó, já misturei aqui a clara, já bati e fui colocando o açúcar. Finalizada com sucesso. Finalizada com sucesso, exatamente. Deixa eu pegar só uma basezinha aqui, ó, pra não fazer barulho. Aí, Abi, o que, que eu faço? Eu coloco um pouquinho de suco de limão. Olha só que legal, porque vai trazer uma acidez interessante, uma pitadinha de sal. Sal é muito bom, porque o sal vai, ele vai assim, realçar os sabores, tá? Coloco na minha clara em neve, ó. Não precisa bater mais na batedeira, não tem essa necessidade. Açúcar, um pouquinho de açúcar, pronto. E farinha de trigo. Pouquíssimo, né? É, tudo pouquinho, tá vendo? Ó. E agora eu vou agregar isso aqui e fazer a minha massa. Se você quiser peneirar, por exemplo, a farinha, pode peneirar, tá bom? Não, aqui eu não tenho essa necessidade, como eu usei farinha hoje, ela tá boa, então eu não precisei. Aí, ó, essa aqui é basicamente a base da nossa torta, do nosso bolo nevado. Vai mexendo aqui até agregar bem a farinha, com o açúcar, com o limão. O limão é importante, foi o que eu falei, ele vai realçar o sabor também com a acidez. A acidez é bom em todos os sentidos, tanto em pratos salgados, quanto em prato doce. É muito bom a acidez, sabia? Minha esposa, por exemplo, coloca acidez em tudo. Tudo que você imagina, macarrão, ela bota limão, porque realmente realça, viu? Dá um sabor incrível. Aí, ó, feita essa base, tá vendo? Eu já misturei tudo aqui, ó. Pode misturar mais delicadamente pra não sair tanto esse fluff, né? Essa nuvem. Fluff.
Fluff, exatamente. Aí você vai fazer o quê? Você vai colocar em duas assadeiras. Por quê, tá. Abby? Porque eu já quero deixar no esquema. Isso aqui não tem como a gente cortar no meio. É. Não dá pra cortar no meio. Porque ela já fica fininha. Se você quiser fazer três camadas, divida em três assadeiras, formas. Tá? No meu caso, eu fiz só duas, então você vai dividir toda essa massa ó, em duas assadeiras. Boa. Aqui, tá? Pode untar ela com um pouco de desmoldante, ou se você preferir um pouquinho só de gordura. Não põe farinha, tá? Ó, vou tirar bem aqui. Pronto. Obrigado, Abby. Vai dar uma espalhada desse jeito, ó. E vai levar isso aqui pra assar a 180 graus, uns 20 minutinhos, tá bom? Não é demorado. Fique esperto, fica atento. Cada um conhece seu forno aí na sua casa. Vai dar uma crescidinha, mas ele vai baixar, tá? Ele vai ficar mais baixinho. Aí, ó, espalha, leva pra assar, 180 graus, mais ou menos uns 20 minutos. Fácil, né? Fácil. Não tem segredo, ó. Pronto. Tá feito aí. Eu já tenho pronto aqui, claro, e vou mostrar pra vocês. Olha como fica legal. Tá vendo, ó? Duas bases. Fica amassadinha, bonitinha. Tá vendo que interessante, ó? Parece meio que uma maria mole assada. Enfim, é gostoso, tá? É bem, bem legal mesmo. Vocês vão gostar de fazer essa preparação aí. Aí, Abby, vamos fazer o recheio agora. O recheio é simples também, não é difícil, tá? Um recheio fácil. Vamos pra nossa panela. Fogo desligado e vamos colocar os ingredientes, exceto a manteiga. Tá. Então eu vou colocar aqui, ó, o leite de coco. Esse recheio você pode fazer também num bolo de coco comum, que fica delícia. Bem gostoso, tá? Creme de leite, ó. Não precisa ser o fresco, tá? Pode ser o de caixinha. Açúcar. Açúcar. De novo, uma pitadinha de sal, só para dar uma realçada no sabor. Ovos. Ovos. Tá aqui. Amido. Amidimi. Pronto. E o coco seco. Pronto. Tudo aqui dentro da nossa panela. Antes de ligar o fogo, tá? Vamos mexer bem aqui para diluir muito bem o amido. Pra dar tudo certo, pra não ficar engruvinhado aqui, ó. Vai fazer exatamente o que eu estou fazendo, ó. Simples assim. Aí sim, você vai ligar o fogo e vai deixar isso aqui cozinhando até virar um creme. Que delícia. Tá? Até como se fosse um creme de confeiteiro. Tá. E vai deixar isso aqui cozinhando fácil, fácil. Finalizou isso aqui... Acabou, finalizou, tá grossinho, vai desligar e colocar a manteiga. Depois que finalizou. Depois que finalizou, vai desligar do fogo e colocar a manteiga. Não é interessante a manteiga aqui dentro, neste momento, tá? Então vai cozinhar isso aqui, é rápido o processo, tá? Uns 5 minutos mais ou menos. Não para de mexer também, porque senão ele vai queimar. Borbulhou, ficou cremosinho, desliga, acrescenta a manteiga. Tá. Tá? Reserva e vai ficar... Deste jeito aqui. Tá tão bonito. Não tá legal, Abby? Ó. Muito bonito o creme. Tá vendo aqui, ó? Ó. Olha que legal. Que delícia isso. Já dá pra você rechear um bolão aí. Nossa. Tranquilo, tá? Deve ser muito bom. Não tem segredo. Aí, Abby, pra deixar ele um pouquinho mais, assim, leve, o que eu fiz? Eu peguei o creme, vou colocar todo ele aqui, ó. Bati um pouco de chantilly, né? Quase um chantilly, ponto de chantilly. Creme de leite fresco eu bati. A Andresa permite que eu compre coisas boas agora. Ela deixa. Ela deixa, tá? Ela deixa. E aí, ó, vai fazendo isso aqui. E fica uma mousse. Então, assim, várias receitinhas pra vocês aí, tá? Legal. Se deixar só o creme de confeiteiro, dá pra rechear um bolo, dá pra rechear um sonho, dá pra rechear, por exemplo, um donuts. Ai, se você fizer isso aqui, ó, vai ficar uma mousse. Então ele vai ficar bem levinho. Olha que simples. Tá vendo, ó? Olha como fica bonito. Bonito mesmo. Fica legal, né? Uhum. E aí, agora vamos pra montagem do nosso bolo, tá? Eu vou pedir pra você pegar um prato pra mim, Abby, por favor. Um prato grande. Por favor, se você encontrar aí. Encontrou, Biane. Tá, foi. Vai achar. Aqui, ó. Obrigado, Biane.
Ô, Biane, você viu lá na reportagem? Ô, Biane! Que é? Ó, pra gente montar, o que eu faço? Eu coloco por baixo a parte irregular, tá vendo? Ó? Ah, tá. E deixo essa parte mais retinha pra colocar o nosso recheio. Venho com o recheio, não coloque todo o recheio. Tá. Vou explicar por quê. Porque a gente vai deixar um pouquinho pra colocar por cima. Ah, e nas laterais legal. Também, ó. Vai espalhar aqui. Ó, bem recheudo mesmo. Tá vendo, ó? E aí sim, você pode colocar a parte irregular pra cima, porque eu acho que fica bonito. E a parte lisa aqui no recheio. Vai dar uma pressionada, tá vendo? Que vai sair um pouquinho pra fora, ó. Uhum. Ó. Aí você vem com uma espátula e vai acertando, ó. Tá vendo aqui, Abby? Ai, que legal. Ah, faltou aqui um pedaço. Você vai pegar um pouco daqui e vai preenchendo, preencher. Tá? Vai preenchendo. Nossa, tudo aqui, ó. Não tá legal? Uhum. Até ficar bem lisinho, ó. Fácil. E por cima, você vai colocar o restante do recheio. Ó. Tá vendo, ó? Bem simplesinho aqui. Pronto. Que legal, dois em um. Vai em cima e vai de recheio. Vai em cima e vai de recheio. E aí você vai fazer meio irregular, bem irregular, como eu fiz ali, tá vendo? Pra ficar bem rústico mesmo. Ó que simples. E aí você vai espalhando. Fácil desse jeito, ó. Não tem segredo, gente. Delícia. Bom demais! Pra quem gosta de coco, cara, é uma bela de uma preparação, viu? É muito legal mesmo, ó. Pronto. E como eu disse, pra servir, quiser colocar um pouco de frutas vermelhas, alguma coisa diferente, eu fiz um culizinho, que a gente pode colocar junto com o prato, que é o que eu vou fazer agora. Que certo, chique! Biane? Gostou? Adorei! Aí, ó, geladeira, viu, Abby? Isso é importante também, tá? Geladeira nele e deixa ele esfriando ali pelo Quanto menos tempo? Umas 2 horas. Tá. Porque se eu for cortar agora, o recheio tá um pouco mole ainda, então uhum. pode ser que dê uma desandada. Então deixa ele esfriando um pouquinho mais. Eu já tenho um friozinho aqui. Chefe, mas eu acho que a gente, assim, só vale a gente colocar essa receita completa se a gente tiver... Se a gente tiver alcançado os 327 mil seguidores. Será que eu acho que não é possível que não. Será, Brasil? Vamos Será? Ver. Aê! Muito bem! Galera, é demais, né? Vai lá, ó. Muito bem! 327 só, mil seguidores! Obrigado, viu? Vocês são demais. Um beijo pra vocês. Quando que é a festa de... É 330, né, mil, né? 500? Que isso, Andresa? Não. Mas podia ter uma de 400. 400 é legal. 400 e é legal. E depois de 500? 400. 400. Tá bom, 400 ela vai fazer demais. Outra coisa. Tá bom, Andresa. A gente aceita, Andresa. Plateia, só 500. Então aproveita, você quer vir aqui? Ó, ajuda nós. É, daqui uns 30 anos. Tem que ter motivação. Chega lá. 30 anos, tá bom. Nossa, 3, ó. E 3, hein? Vai chegando Maravilha. Mais gente, assim olha vai. Lá. 6, alô. Assim que eu gostei. Aê, Brasil! A cada segundo, chegando 3, 4 pessoas, tá incrível. Posso cortar? Pode. Ó. Ó como fica interessante. O pior que tá assim mesmo. Agora já tá 12. É, já... ó. Cortar aqui bem bonitinho. Ó que legal, ó. Bem cocudo. Olha. Né? Gostou aí. Opa, segura aí, Biane. Caiu. Caiu. Ó. Nossa, ele é muito macio, Léo. Não é, Abby? Uhum. Ó. Aqui. E aí, como eu falei? Culiculé. Culiguli. Ó. Aqui, vai moiando. Interessante. É gostou? Gostou aí, ó, que bonitão. Simples Fica assim. Bonito, hein? Uau! Tá legal, né? Nesse prato Lindo português. Demais! É, fica bom. Bora ver? Bora. A Andresa nem falou se a gente podia, mas nós estamos indo. Pode. Uma dessas. Os 2 anos. Nossa, que delícia. E é suave. Nossa, leve, ele é muito gostoso. Pouco doce. Ele, não é? Ele é na medida. Ele é muito leve e ele é, acho que é bem isso, é suave. Nossa, eu adoro coco, ele ficou muito gostoso. Essa base é muito boa. Uhum. Né? Ficou de chique. Ficou chique. Muito bom. Hoje o dia ficou chique demais. Eu também achei, sabia? Uhum. Começamos o mês de setembro arrasando. Ó. Muito bom. Nossa, esse mês promete, hein?
Esse mês promete, Brasil. Esse mês promete, viu? Adorei. Nossa, que delícia. Mês de aniversário da rede. Só comemorações, coisas boas. É isso, Biane. Nossa. Andressa, vou pegar só um pedacinho. Tá tão gostoso. A gente tem mais 8 minutos ainda. É? É, então dá pra gente chegar nos 500 mil seguidores. Tô brincando. Foi incrível. Muito bom. Pouca farinha, pouco açúcar. Então. Gostoso, refrescante, vocês vão adorar. Leve, suave, leve. Saboroso. Nossa, muito bom.